Salve galera, tamo na cena de novo. Hoje o assunto do vídeo vai ser o que, galera? Então rapaziada, mais um vídeo aí pro nosso canal. Rapaziada, hoje vamos mostrar aqui, ó. Problema de talão estourado. É, rapaziada, resolveram esse problema pra galera aí já, viu? Aí ele estoura porque esquenta muito aí perto do tambor, entendeu? Com peso ele não aguenta. Aí fizeram aqui um sistema de resfriamento aqui, ó. Tá vendo aqui esses gominhos aqui, rapaziada? Aqui, ó. Que ele vai fazer o resfriamento aí do talão e vai evitar que o talão rache que nem rachou ali, tá vendo? Muito top aí essa ideia aí, ó. Pra galera aí, ó. Legal, acabou com esse problema. E lembrando que o talão rachado aqui, né? Perde aí, até a carcaça do pneu perde. E aí, pra evitar que você perca a carcaça, a galera olhou pelos caminhoneiros aí e fez o resfriamento de talão. E ficou muito top. Aqui, ó. Vai vendo? Ó. O pneu vai rodando e vai resfriando aí. Valeu? Ideia top aí. Pra rapaziada.